estamos chegando na área, galera, mais um exercício para vocês, vamos nessa. Muito bem, olha só, o cara falou o seguinte, em uma PA crescente, o A4 mais A6 igual a 8, A11 mais A3 igual a 50. Ele simplesmente falou, escreva PA. Só que aqui tem um andamento massa para a gente fazer. Nós vamos trabalhar com qual momento da matéria quando cai esse tipo de exercício. Você vai dar aquela desmontada nos termos. Tipo assim, como é que a gente fez lá no começo da explicação? Como é que eu chego no A2? O A2 é a quem? A1 mais a razão. E o A3? A1 mais 2 vezes a razão. E o A4? A1 mais 3 vezes a razão. E assim vai. Então você vai pegar isso que o cara deu e já vai escrever ele desmontando cada termo. Vai ficar assim, ó. Bom, primeiro nós vamos escrever aqui, né? Só para montar o exercício direitinho. Aqui vai ser A11 mais A13 igual a 50. Agora eu vou desmontar os termos, presta atenção, hein? Eu vou chamar o A4 de quem? A4 vai ser A1 mais 3R's. Mais, o que é o A6? A1 mais 5R's igual a 8. Vamos na equação de baixo aqui agora. O A11? A1 mais 10 vezes a razão. Mais, o que é o A13? A1 mais 12R's igual a 50. O que você vai fazer agora? Você vai reduzir termos semelhantes. Quando a gente faz isso, a gente pega e coloca tudo em função de A1 e R, que é a razão. Agora é só juntar, olha. 1A1 com mais 1A1, 2A1. 3R's com mais 5R's, 8R's. Está dando igual a 8. Aqui embaixo, 1A1 com mais 1A1, 2A1. 10R's com mais 12, nós vamos ter 22R's. Igual a 50. Beleza pura por enquanto? Só juntei termos semelhantes, queridos. Agora eu caí aonde? Eu caí numa matériazinha de sisteminha do primeiro grau, lá da sexta série, sétima série. Eu vou fazer o método da adição, que eu acho que é mais simples aqui, ó. Você já tem termos iguais, ó. Se eu multiplicar uma equação por menos 1, o que eu vou fazer? Vou inverter o sinal de todo mundo. Vai ser o seguinte, menos 2A1, menos 8R, igual a menos 8. Aqui eu vou ter 2A1, mais 22R, conserva isso aqui, igual a 50, ó. Dá um tracinho. Método de adição é somar parcelas, ó. Soma quem tem A1, quem tem razão, quem não tem ninguém. Então vai ficar assim, ó. Menos 2A1, com 2A1, ó, zerou. Você tem 22, tira 8, sobra quanto? 14. 14, é. E aqui você tem 50, tira 8, sobra 42. Aí vai ficar, R é igual a 42, o 14 está multiplicando, passa dividindo, R vai ser igual a 3. 3 vezes 14, 42. Acabou o exercício ali, né? Não, achei que é. Achei a razão. O que, que o cara pediu? Escreva PA. O que, que eu faço agora, querido? Está faltando achar quem ainda? O A1. Essa seria igual a sétima série, fosse X e Y, achar X e Y. Aqui eu achei o R. Agora eu vou lá, ó, vou trazer para cá para a galera ver legal. Escolho uma equação aqui qualquer. Vou pegar essa aqui. 2A1 mais 8R igual a 8. No lugar de R, vou substituir por 3 e vou achar o A1. Vai ficar 2 vezes A1 mais 8 vezes o R, que é 3, igual a 8. 2A1 mais 8 vezes 3, 24, acompanhando aí, igual a 8. 2A1 vai ficar igual a 8, passo 24 com menos. 2A1 vai ser igual a menos 16. O A1 vai ser igual a menos 16, passo 2 dividindo. O A1 vai ser igual a menos 8. Então o cara pediu o seguinte, queridos, escreva PA. O que, que eu preciso quando o cara pede para escrever PA? Você precisa do primeiro termo, que é o A1, e da razão para poder ir achando. Mais a razão ou menos a razão, depende, né? Então como é que ficaria para fechar? Então, cadê a PA que o cara pediu, queridos? A PA, o A1, menos 8. A razão é 3? Menos 8 com mais 3, menos 5. Menos 5 com mais 3. Menos 2. Menos 2 com mais 3. 1. Com mais 3. 4. Tá bom demais, né? Já deu pra entender. Beleza pura? Fica mais bem pra galera. Ô, professor, quase quebrou o meu telefone.